Hace 3 años. Pelé, hace alrededor de 3 años. Usted me dijo en el Hotel Novo Mundo, cuando Boca jugaba con Santos, o iba a jugar con Santos, que en el momento en que usted buscase una Pelé, sino por ser usted un hombre, un ser humano llamado Edson Arantes do Nascimento. ¿Qué siente ahora el hombre Pelé cuando está enamorado? En primer lugar, mi abrazo a los amigos de Argentina, principalmente de los deportistas. Bom, há 3 anos atrás, eu já conversava com esta garota que eu converso agora, que é a minha noiva. Eu apenas não dizia que tinha uma namorada, que tinha uma pessoa conhecida, para que o jornal não falasse tanto, para que não ficasse uma coisa pública. Eu queria ver se podia esconder e se continuasse com uma coisa mais íntima. Mas isso não foi possível agora que fiquei noivo. Todos os jornais souberam e já dizem até que vou me casar, que já estava casado. Importa a Pelé que você cuente como chegou a enamorar-se? De que maneira? Bom, isso é difícil explicar, porque todos os homens começam a gostar, a enamorar de uma chica e não sabe por quê. E o mesmo se passou comigo, entendeu? Comecei a ver coisas buenas na linha e abrar, e no fim me enamorei, não sei porquê, não sei como. Há 3 anos você me disse, Pelé, que queria que sua mulher fosse uma mulher de sua casa, boa cocinera, que o atendesse a você na vida doméstica. Sua novia é isso? Pelo menos, em parte. Você sabe cozinhar muito, muito bem, e gosta muito de ficar em casa. E eu acredito que a mulher, o homem quer para chegar em sua casa e encontrar sua mulher no seu lar. Para isso é que o homem quer, para o descanso. Pelé, se sua novia lhe pide como regalo de bodas que você ganhe o campeonato do mundo, e essa é uma condição imprescindível para que vocês se casem, que faz? Trae a Copa do Mundo por terceira vez ao Brasil? Não, se minha novia chegar a pedir uma coisa dessas, já não seria minha novia. Nunca pide coisas dessas? Nunca. ¿Usted piensa seguir en el Santos indefinidamente, para siempre? Bueno, yo pienso. Ahora, si Santos me manda embora, yo tengo que ir. Yo pretendo me quedar en Santos. Hablé con varios empresarios de Europa, de Italia, de España. Mas no estaba nada certo de salir, porque yo no tengo intención ninguna de salir de Santos. ¿Le gusta la vida en Santos? Sim, minha família está em Santos agora. Perdona por eu falar um pouco castelhano e um pouco português. Bem, está muito bem. Me atrapalho. Minha família vive em Santos agora. E eu estou bem com minha família e pretendo me casar e viver em Santos também. Há algum novo Pelé em Brasil? Está nascendo algum novo Pelé? Bom, se aparece muitos que têm o nome de Pelé. Agora precisa ter muita sorte para não se lastimar, para poder seguir jogando sempre. ¿Y disciplina, Pelé? También. Hay muchos jugadores buenos. ¿Como quiénes, por ejemplo? Hay jugadores de toda especie en el Brasil. Acredito que en el Brasil es el país que se hace más jugadores. Fica que cuando jugamos contra Rusia, tenía una equipe en Río jugando contra Rusia y otra equipe en São Paulo, de la selección brasileña, jugando contra Hungría. Se ve, tenía como casi 50 jugadores. E sempre estão aparecendo jogadores jovens, porque no Brasil, eu creio que na praia que se joga mais é futebol. Qual é para você, Pelé, o melhor delantero do mundo? Há muitos jogadores. A mim me gusta muito e seria difícil para mim apontar um como melhor, porque cada um tem sua característica, cada um tem uma coisa forte por chute, por drible, por cabeça, por corrida. É difícil apontar um melhor. Você diria que é Pelé? Bom, eu não diria que Pelé, porque não acredito que há um jogador melhor. Pode ser melhor em sua posição, melhor de todos não é. Pelé, você de quando se casa definitivamente? Em março é possível? A fecha é definitiva? Não, eu pretendia casar antes da Copa do Mundo, mas não sei se vai ser possível. Parece que não me deixam, porque alguns dirigentes da CBD falaram comigo e disseram para ver se podia casar depois da Copa do Mundo. Agora não sei como vai ser. Aonde se vai de luna de miel? Não sei, todavía não está nada certo. O que vai regalar-lhe a sua mulher quando se casa? Não sei, também não vi.
todo. No ha pensado en nada de esas cosas. Yo creo que regalando mi honestidad de todo. Pelé va a regalar su honestidad como el día de su boda. Eso es importante. Gracias, Pelé. De nada, y a su orden, siempre.